Thank you.
coisa acontece. A expectativa do senhor é continuar divulgando em cada bairro da cidade, né? É para reconhecendo ali, o pessoal ir reconhecendo o trabalho do prefeito, que na verdade o senhor está há 60 dias no comando, mas o senhor já há algum tempo já está na frente da prefeitura. Eu lembro que uma época eu liguei com o senhor lá de São Paulo, pedindo um favor para o senhor, que o meu sobrinho estava internado lá em Léo, e o senhor prontamente atendeu. Eu agradeço muito por isso aí. E queria falar também qual que é a perspectiva do senhor agora para as próximas eleições. Olha, nós já temos várias culturas de respeito à música, às festividades. Temos um São João muito grande, que é o São João do Virituba. Tínhamos antigamente também o aniversário da cidade, que infelizmente foi interrompido. Temos o grande Réveillon de Guanabí, e graças a Deus conseguimos realizar esse ano um Réveillon muito elegante, um Réveillon com uma quantidade de pessoas que, graças a Deus, nos alegrou muito. Uma festa muito bonita, com uma paz imensa. Infelizmente, tivemos um incidente no final, que foi uma perda de uma vida, e uma perda de uma vida guanabiense, mas fugiu das nossas alçadas, e nós vamos fazer de tudo para que não aconteça isso jamais. E a gente tem essa cultura de ter essas festas que citei. Temos também o Carnaval de Mutãs, temos a festa de São Sebastião em Morrinhos, temos a Cavalgada de Serraína, e agora incrementando e incluindo no nosso... O senhor é o idealizador aqui, ó. Pré-candidato é... Claudio Piusa é super vereador. Boa noite, eu sou o Claudio Piusa, eu sou Pascoal, repórter da TV, estou aqui filmando. Que ainda não conhece essa cultura e está tendo a oportunidade de conhecer. Eu, quando era criança, eu era reizeiro. Hoje, as crianças de hoje não sabem nem o que é isso. Eu também. Pois é, então eu estou feliz que o senhor também já foi reizeiro, de nós estar conversando. Nós temos o meu sobrinho Dildo Acordeon, e hoje é um dia histórico, que também nós estamos homenageando Sebastião Mateus de Souza, que é um ex-integrante da Folia de Reis da comunidade do Tão e Cadeirão, do distrito de Morrinhos. É uma pessoa que sempre preservava essa cultura e sempre era... Parabenizá-los por esse empenho, não só na área cultural, mas também na área desportiva, além do estádio 2 de julho e outros eventos também, como o aniversário da cidade, o abraço da cidade, todos os eventos que vocês cobriram. Então é minha gratidão pela cobertura de vocês, pelo trabalho que vocês fazem. Eu que agradeço a vocês. Tamo junto. Fica com Deus e boa sorte.